4, 3, 2, 1. Esconde logo que eu já tô indo. Você vai ficar com a tia May e o tio Ben por um tempo. Eu quero ir com vocês dois. Não. Ele só gosta de pão sem casca no sanduíche. E só dorme com a luz do abajur acesa. Mary, vamos. Temos que ir. Pai! Concordo.